Ontem a gente estava transmitindo ao vivo, você estava comigo ao vivo quando a gente descobriu de que ele realmente viria de farda. E aí depois veio a notícia de que foi realmente uma recomendação do próprio Exército. O ministro da Defesa atual, José Múcio Monteiro, falou é, para o jornal Folha de São Paulo que não viu como uma afronta a decisão de Mauro Cid de prestar depoimento fardado à CPI. É, para Múcio, outros militares da ativa poderão fazer o mesmo até o final é, da CPI, se eles quiserem. E o Exército confirmou que Sid foi orientado pelo comando a comparecer fardado à CPI, pelo entendimento de que o militar da ativa foi convocado para tratar de temas referentes à função para a qual. Ele foi designado é, pela força e José Múcio nessa fala também livrou o comando do Exército da culpa do 8 de Janeiro. Ele diz: as Forças Armadas não interessava o golpe. Os crimes que são ditos comuns, que foram crimes praticados individualmente, são crimes de civis. O comando não participou daquilo. Apesar dos argumentos, a cúpula do Exército acabou impedindo o governo do Distrito Federal de acabar com o um acampamento golpista em frente ao quartel-general. E tem uma série aí de investigações, troca de mensagens envolvendo militares. Como é que você vê esse posicionamento do atual ministro da Defesa, O Josias, que sai em defesa de Mauro Cid no uso da farda e sai em defesa do Exército nesse 8 de, de janeiro? O ministro Zé Mucci está completamente equivocado, Fabiola. Primeiro, porque não dá para isentar a cúpula das Forças Armadas de responsabilidade pelo 8 de janeiro. O, as Forças Armadas foram omissas, que permitiram que aqueles acampamentos em porta de quartel se prolongassem, e foram cúmplices do Bolsonaro eh, no questionamento ao sistema eleitoral. Ninguém tem dúvida disso. O, o, o Ministério da Defesa. E os militares que foram indicados pela defesa para é, atuar dentro do TSE, eles questionaram é, flagrantemente um sistema eleitoral que não era questionável. Eles ultrapassaram todas as fronteiras para favorecer a estratégia do Bolsonaro.